positivo. E todos aqueles que você conhece e se vacinam. Para quem já tomou a primeira vacina, não esqueça de tomar a segunda dose. A vacina eficaz é aquela que está, ó, no nosso braço. Eu já tomei a minha primeira e vou tomar a minha segunda dose. Porque junto, aos poucos, a gente vai criar a imunidade para enfrentar essa crise difícil. E a gente vai se reencontrar e poder fazer parte dessa mesa presencialmente. Eu estou torcendo por isso. Eu estou me despedindo daqui, mas a festa não acaba não. Uma dupla muito dinâmica, muito talentosa, maravilhosa. Eu vou jogar a bola nesses jogadores meus também. Mari Gonzalez e Boninho. Amo vocês, boa sorte, boa transmissão. Olha só o nosso mural que a gente tá começando a montar agora. Daqui a 3 meses vai estar a parede inteira no camarim. Já é. Eu quero fabricar.
Deus.